Pra essa mágica nós vamos utilizar este baralho. Aqui é um baralho normal, eu acho que não dá pra mostrar aqui na câmera, mas eu prometo pra vocês que é um baralho normal. E eu quero que você selecione uma carta. Então pega a carta que você quiser. Peguei. Pode pegar, memorizar, mostra lá pro pessoal que é importante. Isso, e memoriza. É importante que você não esqueça da carta. Certo? Eu quero que você devolva a carta novamente pro baralho, mas eu quero que você devolva num local completamente aleatório. Então eu vou soltar as cartas aqui assim, de forma aleatória mesmo, você fala para quando você quiser. Paro. Pode colocar a carta. O restante das cartas a gente pode até jogar aqui assim por cima e enquadra as cartas. O que eu vou fazer nessa mágica é tentar encontrar a sua carta. Mas eu vou tentar encontrar a carta por estimativa. Tá. Já fez isso no canal? Não. Apenas sentindo o peso do baralho. Mas eu fui jogando as cartas e você falou para onde você quis. Mas eu vi mais ou menos a posição dela. Tá. Então a carta, obviamente, ela está em algum lugar aqui, mas eu posso ter alguma dedução. Então Tá. corta o baralho e completa. Mais uma vez, para ser realmente aleatório. Mais uma. Tá bom? Tá. Seguinte. Estende a sua mão. Isso. Eu vou tentar encontrar a posição da sua carta aqui no meio do baralho. Talvez pelo peso fique um pouco mais fácil. Eu acho que ela tá abaixo de 26. Não sei, talvez. Tá. Chute, chute. Tá. Mas agora vamos pra precisão. Acima de 10, abaixo de 15. Eu acho que a sua carta tá na 13ª posição do baralho. Posso? Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Essa é a 13ª carta. Pela primeira vez, fala qual foi a sua carta. Valete de espadas. Valete de espadas. Exatamente. Caraca, eu tô muito bom de estimativa, hein? Olá pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir. Na verdade, eu já ensinei essa mágica, mas faz muito, muito, muito tempo atrás. Mas eu decidi ensinar essa mágica novamente, pois o impacto dela é muito legal e a mágica é muito fácil de ser feita. Mas antes de irmos pro tutorial de hoje, se vocês quiserem comprar um baralho novo para você realizar seus efeitos de mágica ou seus floreios de cardistry, acesse o primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site da Koji Cards. Koji Cards é um site de baralhos e de conteúdos de mágica que eu recomendo demais vocês acessarem e verem os produtos que tem lá. E caso você acessando o site tenha interesse em comprar alguma coisa, utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10. EUC10, não esqueça. E caso você que está assistindo ainda não é inscrito aqui do canal, clica no botão de inscrever-se, é de graça, não precisa pagar nada e você vai ficar por dentro de tudo que eu postarei aqui no canal mais futuramente. Porque não tem como avisar o que eu já postei no passado. Então se inscreva no canal e ative o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos, certo? E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Para realizar essa mágica, você não precisa necessariamente ter um baralho completo, mas você precisa ter as 13 cartas de um único naipe. Por quê? Porque antes de começar a mágica, você precisa fazer um preparo nele. No meu caso, eu peguei todas as cartas do naipe de copas e deixei em ordem indo de ás a rei. Então, ás, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete, dama e rei. E essa sequência aqui você vai deixar na base do baralho. Então esse daqui é o preparo que você precisa fazer para realizar a mágica de hoje. Na base do baralho você escolhe um naipe qualquer. Eu utilizei o naipe de copas porque eu quis o naipe de copas. Mas você pode escolher o naipe de paus, espadas, tanto faz. E depois de pego todas as cartas desse naipe, você vai deixar em ordem indo de ás a rei. Lembrando que o ás tem que estar na base do baralho. Então pronto, depois de feito o preparo no baralho, você já pode começar a mágica. Como que você vai começar ela? Você vai pedir para o seu espectador selecionar uma carta. Lembrando que ele pode pegar qualquer carta, não sendo uma das 13 cartas que estão na base do baralho, que são as cartas daquela sequência. E o que você vai fazer? Agora você precisa devolver esse baralho, essa carta para o baralho. Mas eu falo na performance que quero devolver essa carta em um local aleatório, mas não é tão aleatório assim. O que você precisa fazer? Colocar essa sequência aqui em cima da carta dele. E como que eu faço isso de uma forma sutil? Eu jogo as cartas de forma aleatória na mesa e eu peço para que ele mande parar quando ele quiser. Para.
Joga ou não joga? Pode jogar. Pode jogar? E aí eu peço para que ele coloque a carta dele. Quando ele colocar a carta dele, eu simplesmente jogo as cartas que sobraram em cima da carta dele. Ou seja, toda aquela sequência indo de Ás a Rei do Naipe de Copas vai ficar em cima da carta que ele selecionou. Simplesmente isso. E agora vem a finalização da mágica. Na mágica, como vocês viram, eu faço uma estimativa da posição da carta dele no baralho. E como que eu descobri essa posição? Eu pedi para que ele cortasse o baralho e completasse até aparecer uma carta do naipe de copas. Por isso que eu pedi, corta de novo, corta mais uma vez, até aparecer uma carta do naipe de copas. Aqui, ó, ele cortou e apareceu o valete. O valete no baralho vale o número 11. Certo? Sim. Então, a carta do espectador automaticamente vai estar na 11ª posição do topo do baralho. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11ª carta, a carta dele. Então, a única coisa que você precisa fazer é virar o baralho face para cima e pedir para que ele faça cortes até você ver uma carta do naipe de copas. Se não aparecer, faz com que ele corte até aparecer. É legal fazer essa mágica com pelo menos, sei lá, dá pra fazer com uma pessoa só, mas caso você não queira correr o risco da pessoa ficar cortando e não encontrar a carta do naipe de copas, faz com duas pessoas, que aí você pede pra que uma corte, aí você pede pra que outra pessoa corte, aí vai pedindo até encontrar essa carta, que aí não fica tão cansativo e tão suspeito a pessoa ficar cortando e completando o tempo inteiro. Mas, encontrando a carta do naipe de copas, é só você ver o valor dela, no caso aqui aconteceu de ser um valete, mas poderia ter sido um 5, e aí a carta vai estar exatamente na posição do número da carta, só que contando no topo do baralho. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Se vocês quiserem um baralho novo, acessem o primeiro link aqui embaixo na descrição e utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10. Certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.